Felipe, você tem que logar na sua conta Level Up. Lá você vai ter o Game Warface. Você vai clicar no botãozinho lá, acreditar, cash. Aí você copia o código que eu coloco na live e você cola lá. São dois campos, tá? Tem um espacinho no meio ali que separa o primeiro campo e o segundo. E aí você vai avançando lá que você acredita o PIN. Se você tiver alguma dúvida aí um pouco mais específica, tem um videozinho aí no começo do canal aí nas descrições, ensinando aí como é que faz para você estar acreditando o PIN, tá? Só dá uma conferida lá que eu explico alguns macetezinhos e umas técnicas aí para você ser um pouco rápido. Sim, Felipe, eu coloco o PIN na descrição da live aí, no chat da live. Eu acho que devo upar agora, hein? Depois dessa partida aqui, eu acho que deve dar, porque falta pouquinho. Aí provavelmente já deve ter um pinzinho na live aí. Já foram três, hein? Já mandei três pin 10k, são 30k de cash já aí na live. Joined your channel. Elimine a equipe inimiga. Início da rodada. Os bonecos vão aparecendo aos poucos, cara. Deu uns leque aí que vai aparecendo metade do corpo só. Com WF. É a música pra chorar, né? Tô no TS. Ah, sim, era você que eu tô no TS. Beleza, cara? Bem-vindo. Obrigado aí. Que hoje eu não. Oxi. TS tá. É só pra patrocinadores do canal, parceiros. Algumas vezes eu faço Open TS, né? Eu já fiz, inclusive, aí que aí eu vou em sala aí que. Todo mundo pode estar falando, mas hoje não é. Teleporta duas vezes. Indo ruim é assim mesmo, cara. O jogo fica perdido. Tem esse base hip aí, cara.
O outro chegou e deitou ali. Ah, beleza, hein? Você morre antes do cara começar a atirar. Sem graça. Sem graça. Mais 5 minutos disso aqui. Mais 5 minutos dessa... da base, galera. Pode sair agora, hein? Aí sim, hein? Esse pessoal é bom, hein? Caraca. O outro já tá lá na frente de novo. Olha onde é que eu tô em sexto. E o cara veio aqui pra me matar, velho.
Pronto! Cara, essa barra aqui, cara, tá bem na altura ruim aqui. Granada! O groselhão, ela não quer nem saber. Tá rushando que nem um condenado. Pro groselhão. Até que enfim acabou, hein? Poxa, jogou no, na M16 e não veio, cara. Que triste, velho. Vamos ver se eu upei, hein. Não upei. Caraca. Faltou quanto? Faltou 3 mil só. Poxa vida. Que azar, cara.